Jovem TV, feita pra você. Carioca e contemporânea, a AD Lifestyle está presente nos principais shoppings e praças do país. Há 35 anos no mercado de moda e mais de 70 lojas distribuídas por todo o território nacional. Considerando o ato de vestir como um estado de espírito, priorizamos a utilização de tecidos naturais que permitem liberdade aos movimentos e praticidade. AD Lifestyle, Rua Major Belegar, número 30, lojas 10 e 12, Centro, no Boulevard Canal. Telefones 22-2647-1757 e 99221-1337. E também no Shopping Parque Lagos, Rua Henrique Terra, número 1700, loja 22, Portinho. Telefones 22-2647-7450 e 99259-7407. Você já conhece o melhor pet shop e casa de ração de Cabo Frio e região? Pet Shop Bom Camarada. Trabalhamos com diversas rações, como Golden, Premier, Excellence, Dog Show, Grand Plus, medicamentos e acessórios diversos para o seu camarada. Sem contar com aquele atendimento especial. Atendimento no WhatsApp 22 99951 5953. Siga nossas redes sociais e participe de um super sorteio. Rua Maninha Carriço, número 8, Jardim Flamboyant, Cabo Frio. E não esqueça, é bem na virada, o Bom Camarada. Seus estofados estão sujos? Está achando que o melhor é trocar por novos? Calma, a Max Higienização e Sanitização tem a solução. Com uma tecnologia de ponta, a equipe da Max pode deixar o seu estofado como novo. Isso mesmo, sofá, colchão, cadeira e tudo mais que precisar. E você ainda pode pagar em até 5 vezes sem juros. Peça o seu orçamento grátis, ligue agora. 21 99676 1873. Fale com o Max. Diário do Surf. Oferecimento AD, W Rádio Indoor, Max Higienização e Escola Menino Jesus. Fala, minha rapaziada, muito boa tarde. Eu sou o Guilherme. Eu sou o Brian e a gente está aqui começando mais uma semana abençoada com vocês. Começando não, né? Finalizando mais uma semana com vocês, com uma presença ilustre aqui que vocês já tiveram o prazer de ter aqui com vocês. Antes da gente apresentar ele, como a gente sempre faz, a gente vai falar de quem está sempre com a gente, né? Vocês já podem ver aqui atrás da gente, Dr. Surf está aqui sempre com a gente. Pô, pranchinha bonita, você vê, chega a brilhar, cara. Diferenciada, a arte também ali. Você tá que tá começando aí, você que já surfa, cara, precisa de um guia aí pra comprar sua prancha, pra mandar fazer. A gente sempre diz aqui, né? Isso aí. Importante conversar com quem entende de prancha, né, cara? Então, pô, cola lá nos caras, explica o seu nível de surf. Eles vão pegar o melhor produto pra você. E é isso, rapaziada. Todo tipo de prancha tem lá, longboard, fish,
Você que gosta da pranchinha performance também. Protetor solar, que tu precisar. Tudão, ilha, só colar lá com o Guilherme. E falar também, né, da barbearia Tavares, né? Vocês acham que, porra, Brian é bonito assim como? Corta o cabelo lá, já né? Já ouviu aquela música? Eu sou feio, mas meu barbeiro me deixa bonito. É os caras, mano. Pode crer, mano. Eu sou bonito por conta dos caras, mano. Lembrando que quem chegar lá e falar que veio pela gente, tem 20% de desconto em qualquer serviço lá, né? Isso aí. Só chegar, falar Guilherme que veio. Guilherme tá brigado com os caras, não vai lá ficar bonito não. Não. Assim. É que eu fiz só a barba com os caras essa semana, pô. Não cortei o cabelo, tá não. Certo, cheguei lá e falei, pô, faz só minha barba aí, só porque tá muito grande aí. Foi isso. Aí você fez as pazes com os caras. Fiz as pazes. Tava brigado, mas fiz as pazes. E rapaziada, trazendo pra vocês novamente aqui o Misael, né? O Misael Rocha, lá de Tamoios. Se apresenta aí pra gente, Misael. Aloha, galera. Tudo bem? Pra quem não me conhece, me chamo Misael Rocha. Sou o diretor de um projeto social que chama-se Tamoios Surf Club. E esse projeto ocorre no segundo distrito de Cabo Frio. Alguns de vocês já me viram aqui. E é um motivo de muita alegria estar aqui mais uma vez com o Guilherme, estar aqui com o Brian. Mas hoje eu não vim sozinho. Hoje eu trouxe alguns alunos para eles estarem falando um pouco sobre o campeonato que ocorreu na Praia de Unamar e falando um pouco também sobre as atividades da escolinha, quais são os benefícios que eles estão tendo, o que, que o esporte está agregando na vida deles. Pô, show de bola. Pode se apresentar aí, rapaziada. Eu sou o Kevin. E você, mano? Eu sou o João, 17 anos. E você tem quantos anos, Kevin? 14. Começou a surfar agora ou já surfa há tempos? Não, comecei a surfar já tem 5 meses. E você, mano? Eu surfo desde 6 anos de idade. Moleque, já quebra então desde cedo. O homem cedo. Nasceu na água. Ali na água salgada. Na água. Cara, pra quem não sabe, domingo, né? Rolou o campeonato lá. Sábado, é organizado pelo Misael. Conta aí pra gente, cara, quem fez esse campeonato acontecer? Tá. Foi um campeonato em parceria da Imprelagos e do Tamoios Surf Club, com a iniciativa privada. Diversos comerciantes do segundo distrito, eles se juntaram, abraçaram a causa, abraçaram o surf e resolveram organizar esse campeonato para todos os nossos alunos. Show de bola. Pedi pro Orton aí já deixar separadinho, como sempre, a gente traz algumas imagens aí pra você ver, né? Então, Orton, por favor, já vai separando aquelas imagens aí pra gente poder mostrar. Trouxemos vídeos, o Misael trouxe vídeo pra gente, trouxe umas imagens também. Sim, sim. Como que foi ter esse primeiro campeonato lá? Como é que foi a energia? Foi uma vibe muito boa, é uma sensação indescritível. Havia muita preocupação, principalmente da minha parte, por questões climáticas, condições do mar, condições do vento, mas graças a Deus tudo ocorreu bem. Foram 4 categorias, nós tivemos a categoria estreante, tivemos a categoria iniciante, júnior e open. Tivemos muitos parceiros do surf que estiveram contribuindo com premiações para os nossos alunos. Se você quiser falar dos parceiros, cara, pode ficar à vontade. Show de bola. Em primeira mão, gostaria de agradecer o Dr. Surf, a Pavani Surf, a Banana Walks, a Beat Life, que nos ajudaram com premiação, a Imprelagos, a Reicar, que nos ajudou com a estrutura do campeonato, porque foi uma estrutura jamais vista no segundo distrito para campeonatos de surf. Ocorreram alguns campeonatos de surf, mas não com todo esse aparato, com toda essa preocupação na saúde dos competidores. Nós contamos com a presença também do Dr. Jorge e da doutora Luísa, do Projeto Menelau. Que projeto maneiro! Eles foram lá com jet skis e fizeram a segurança de todos os competidores, assim como estavam lá prestando auxílio médico também, caso fosse necessário. Pô, show de bola, cara. O Misael até tinha me feito o convite para participar da Open, mas eu mandei mensagem pra ele e falei que, cara, primeiro que é domingo, não dá nem pra mim nem pro Brian, e segundo que eu tô enroladaço com o trabalho. Infelizmente, não conseguimos estar lá, né? Infelizmente. O horário tá corrido. Queria ter participado desse evento, igual a gente foi em Saquarema. Pô. É sempre interessante participar de campeonatos, nem que seja da areia ali. E você falou uma parada interessante ali sobre iniciação de surf e tudo mais. A gente tem um caso aqui, eu não vou lembrar o nome, eu peço desculpa aos telespectadores que estão assistindo a gente, mas eu tenho dificuldade em lembrar nomes. Kevin. O Kevin. Ele falou que está com 5 meses de surf, a gente sempre fala isso. Pô, vai numa escolinha, procura para você saber como é que funciona. E para você, Kevin, como que está sendo essa iniciação no surf? Como que isso está impactando na sua vida? Pô, isso para mim, pro surf,
tá muito bom na minha vida, que eu nunca, eu nem ia acreditar que eu ia se apegar pelo surf. Sempre foi outras coisas. Depois do amigo Dudu e o Cauã, eles me chamaram, aí eu fui, foi o primeiro dia, peguei no pranchão, não consegui dropar. Aí tentei a segunda vez, não consegui dropar. Eu falei, ah, não vou conseguir mais. Aí parei. Daqui uns dias, aí eu fui, entrei dentro d'água, aí tava o meu amigo Cauã, aí tinha acabado o horário, aí a gente tava surfando. Aí ele foi e mandou ir lá na casa do Misael pegar o pranchão. Aí eu fui, peguei o pranchão e entrei dentro d'água. Foi daí que o Cauã foi, me empurrou em uma onda, eu consegui dropar e peguei minha barra de surf. Aí depois, daqui uns tempos, fui evoluindo mais e mais e mais, Misael me passando instrução do surf e fui pegando. E não parou mais, mano? Não parei mais, não. E nem viciou, quer parar. Né? Nem viciou. Quer parar. Cara, bichinho do surf picou, já era. Eu lembro a gente nas primeiras vezes começando a surfar, né? Eu já tinha mais uma noção de mar, o Brian não tinha, porque o Brian não andava de skate. Eu já tinha uma noção, mais ou menos. E aí eu lembro muito de uma vez, não sei se você vai lembrar, Brian, mas ele tinha uma 5-11 30 litros, uma Ricardo, bolachinha, perfeita. 5-11 foguete. Perfeita. É uma das melhores pranchas que a gente já teve até hoje. Infelizmente não tá mais com a gente. Ele foi dropar uma onda, caiu e a prancha bateu na cabeça dele. Olha só. Aí ele ficou puto, xingou, saiu da água, jogou a prancha no chão, falou, eu vou deixar essa porra aí. Eu peguei, botei as duas pranchas embaixo do braço e fui andando. Aí ele veio atrás de mim. Mas essa história já tinha tempo, a gente já tava surfando. Não, mas não tinha 5 meses, não. Uns 3, 4 meses. Então, por aí, pô, na mesma época. Eu acredito que essa é a primeira lição que o surf te aprende. Você vai frustrar. Você tem que aprender a lidar com a frustração. Porque mas aí eles querem já na primeira aula virar o Gabriel Medina, virar o Felipe Toledo, mas não é assim. Pega a moral da história. Eu puto, porque ele tava puto, virei pra esse cara e falei, irmão, você nunca vai pegar onda na sua vida. Ele olhou pra mim, então vamos ver. E foi embora sozinho. No outro dia a gente voltou pra surfar, ele foi e pegou a primeira onda dele, tipo, boa mesmo de ir embora. Você acabou motivando com o desafio que você fez. Ele, não, ele recebeu isso como um desafio. Eu gosto de me sentir não, vou mostrar pra ele que eu sou capaz. Ele deve ter passado a noite toda aqui. Eu não vou dormir, não. Eu vou surfar amanhã. Amanhã eu vou pegar uma onda. Se eu não pegar uma onda, eu vou cair na porrada com esse otário. Aí depois dali, começou... Porra, ele começou primeiro surfando de backside. Eu não surfava de frontside. De front. E em vez de ir pra esquerda, não, eu ia pra direita. E ao contrário. Por mais que a onda estivesse forçando outro caminho, a segurança dele tava naquela base. Então acho que, pô, pra você, cara, falando assim, que tá nessa iniciação, aproveita, mano. Aproveita porque você vai ser feliz agora. A hora que você chegar no nível dele, mano, é só tristeza. É você tentar manobra errar e ficar puto. É você, porra, tá passando um dia a onda sumir, você querer cair, sair na mão com a onda. A onda não tem nada a ver com isso. A culpa não é nem dela. 5 meses atrás você começou com o pranchão, com soft. Hoje, qual é a pranchinha que você tá surfando? 5-8. Tá surfando de 5-8? 5-8. É a prancha que eu surfo de 5-8 com 25 litros. Ele já dropa, já pega, acompanha sozinho, já sabe o time certo, já põe pro corte e começa a desenhar a onda. Agora nós vamos começar um trabalho com ele de poder soltar as batidas, soltar as manobras, soltar as rasgadas, fazendo exercícios de quadril e todos os exercícios que complementam essa movimentação. Cara, é bom que ele já tem alguém perto pra se inspirar, né? Sim. Você, mano, fala pra gente do seu começo também, como foi ali, quando foi. Pô, no começo mesmo eu tinha medo de ficar lá dentro do mar, né, por causa do medo de onda grande. Aí foi indo, aí depois o meu ex-professor de surf, né, aí me botava, falava, ah, não vou não. Aí, bora, eu falava, não vou não. Aí ele ia sozinho, eu ficava na beira, pegando aquelas merrequinhas. Aí teve um dia que ele me chamou, botei o colete e fui. Foi de colete? Fui de colete. Aí a primeira onda que eu desci, eu falei, pô... Primeira onda que eu desci... Diferente, né, mano? Senti aquela vibe. Aí depois, peguei a prancha e fui indo. Aí fui perdendo medo, comecei a surfar. E hoje em dia, mano, o que você pretende aí com a sua carreira? Pretende virar atleta mesmo, federado, tudão? Pretendo. O que você tá fazendo pra conseguir isso? Eu tô correndo atrás. Postando uns vídeos aí no Facebook, no Instagram. Passa seu Instagram pro pessoal aí, pô. Meu Instagram é jdosurf022. Aí, ó, quem quiser seguir lá, ó, rapaziada, dá essa força, igual a gente sempre diz. João começou praticamente no início da nossa escolinha, quando ele viu as nossas atividades, ele já surfava, ele já tinha um surf no pé. E de um ano para lá, ele se aproximou do nosso projeto e vem praticando.
E eu juntamente, os outros instrutores juntamente comigo, temos observado grande evolução e muito empenho da parte do João para conseguir realmente ser um atleta federado, correr campeonatos pela FESERJ. E nós estamos abraçando a causa do João e dos outros alunos, estamos acreditando no surf deles e motivando cada vez mais a evolução. É isso, né? A gente estava falando aqui antes de começar o programa também sobre as manobras que ele estava mandando e tudo mais. Trouxe algum vídeo dele, Misael? Dele surfando? Ele em si, assim, pra gente poder dar uma olhadinha na... Eu acredito que eu mandei pro Brian um vídeo de um treino dele. Pra mim? O treino do João tem aí. Ah, pra mim. Cara, eu não sei se tem, mas eu vou pedir pra o Orton. Orton, passa um vídeo aí pra gente. Pode ser qualquer vídeo que você tiver aí que a gente vê. Porque, pô... Pra quem não sabe, o Misael mandou vídeo pra caramba, foto pra caramba. Depois eu vou até postar lá no stories do Instagram. Pode colocar aí pra gente, Orton. Ah, esse daí é o instrutor, né? Isso, instrutor Edvan, voluntário. Vai começar a dar aula conosco agora, nesse mês de julho. Aí são as imagens dele no campeonato. Ele correu a categoria Open. O Edvan é local de Unamá, surfa há mais de 20 anos. Tá com surf no pé. Mandando muitas manobras, mandando batida, rasgada, cutback, acerta muitos aéreos também, e foi o campeão da categoria Open, levando a prancha autografada pelo Vitor Ribas. A gente viu também que o Guilherme da Doctor levou para vocês, né? Olha você ali, ó. Isso. O sorriso no rosto do homem. Os outros alunos iniciantes ali, Pedrinho. Tinha um aluno ali brincando. É um dia boa também, né, cara? Esse é o vídeo do Matheus, um dos nossos iniciantes. Ele começou junto com o Kevin. Pode crer. Tá? Ele passou pelo mesmo processo de evolução, saindo do pranchão, pegando a fã, até agora que ele tá surfando com uma 5.9, se eu não me engano. Pranchinho. Pode passar pro próximo, Orton. Ah, o mar aí já tá um pouquinho maior. Esse é o Brian. Nossa. O Brian vai entrar no próximo bloco. Mandou uma batida ali. O Brian também já tá com... O surf no pé já vem evoluindo bastante. Outro aluno que nós estamos abraçando a causa, acreditando no sonho, vendo o empenho e acreditando no potencial dele. Acho que foi esse vídeo aí que eu te falei que era só vento, vento, vento. Isso aí já é o vídeo. Isso. Da estrutura do campeonato, né? Sim, toda a estrutura. Nós contamos com um portal de recepção, nós contamos também com backdrop, tendas estruturadas para os juízes, a mesa do café da manhã, wind banners. E ali você pode ver também a tenda de ski também. Sim, a tenda do projeto Menelau, com a doutora Luísa e o doutor Jorge, que foram a equipe médica e os responsáveis por resgate e salvamento desse campeonato. Foi irado a estrutura, cara. Parabéns aí pro projeto. Valeu, muito obrigado. Eu sei como é importante ter uma estrutura e o pessoal ajudando, né? É difícil conseguir essa estrutura, né, cara? Porque nem todo mundo acredita. É verdade. É difícil você mostrar o serviço ali de que tá funcionando. Sim. Então, para chegar nesse ponto, com certeza muita pessoa tá vendo com bons olhos e tá dando resultado positivo. Tanto que hoje em dia a gente tem o Kevin aqui com 5 meses de surf e também tem o João com, sei lá, 12, 13 anos de surf. Isso, isso. O João, o nosso trabalho com o João é um trabalho voltado realmente para atletas. É diferente das atividades que o Kevin está praticando. E só em ter o João na nossa escolinha, para a gente é uma honra, porque o João quebra, ele já participou de outras escolinhas. E ele viu a seriedade do nosso trabalho e resolveu acreditar na gente e acreditar no serviço que nós estamos fazendo, pensando neles. E veste a camisa, né, cara? Veste a camisa, legal. Isso aí é legal. Isso aí, acho que o mais importante é você, independente de onde você tá, cara, se você tá lá, você tem que vestir a camisa. Sim. Mesmo. E em cima, né? Não... Isso aí, mano. Porque, tem que dar seu máximo, mano. Isso aí. Se for pra você ir meia boca, é melhor você nem ir. Nem ir. Verdade, concordo. Tá certo. A gente tava falando muito sobre essa questão de intercâmbio de onda, trazer os moleques pra cá, né? E é o que a gente falou, cara, os contatos a gente tem. Gabrielzinho quebra, uma ótima influência pra botar pra surfar com esses moleques. Eu fico puto quando eu tô com o Gabrielzinho dentro d'água, porque, cara, ele encaixa umas batidas por baixo, assim, no nem tempo isso. Perfeito. E eu fico assim, mano, para, pô. Deixa eu surfar, não quero ver. Estávamos vendo há pouco tempo agora, alguns minutos atrás, os vídeos do Gabriel, e ele quebra muito, muito, tá com surf no pé. Parabéns mesmo. O problema não é nem esse, às vezes é porque a gente já tem amizade com ele.
Aí você tá na prioridade, aí fala, pô, deixa pra mim, mano. Você fala assim, pô... É, pô, ele é atleta, treino. Isso aí. Aí não, você me complica, né, cara? A gente vai acabar liberando mais do que deveria pra ele. Mas eu vou parar com isso, Gabriel. Vou pegar minhas ondas que eu quero surfar também. A gente teve o prazer de pegar um mar grande aí. Devia ter, sei lá, 1,5 metro, quase 2, tubular. Foi um dos únicos mares tubulares que eu e o Brian pegamos legal na Praia do Forte. Irado. Na Pedra da Baleia, pra ser mais cara, 2 metros de onda é muita onda, irmão. E vou te falar, tava muito forte, muito seco. E ele deve ter tirado uns 15, 16 tubos naquele dia, porque era toda onda. Ele jogava, entubava e saía voando lá do outro lado. Eu tirei 2 tubos só nesse dia, porque tava realmente muito difícil de pegar a onda. Já é uma vitória você ver alguém da idade dele dropando uma onda de 2 metros. Independente se vai mandar manobra, independente se vai entubar, só de dropar, ter coragem de descer uma onda dessa, irmão, parabéns. E além de tudo isso, olha só como ele tá saindo, evoluindo. Como ele tá mostrando o surf evoluindo. Ele inclusive saiu na Globo, no jornal, né? Quando rolou aquele ciclone Potira, aqui no Forte rolou mais ou menos... 2,5 metros, 3 metros de onda. E só tinha na água Vitor Ribas e ele. Muito irado, só os dois surfando. Olha só. Eu fiquei de fora olhando, porque eu não queria entrar pra perder minha prancha. E ele tava nem aí, ó. Se perder, perdeu e foi. Isso aí. Cara, a gente trouxe mais algumas fotos. O Orton, já deixa separado aí pra gente, Orton, as fotos. Pra ir mostrando e você ir comentando com a gente, né? Porque... Pô, como eu falei, a gente sabe o quanto é difícil ter uma estrutura daquela dali. Sim. E é muito importante a gente mostrar, né? Mostrar o pessoal que te ajudou. Legal, valeu. Consegue colocar aí pra gente, Orton? Por favor, a imagem? Pode ir passando uma a uma aí, que a gente vai comentando sobre. E outra coisa, a gente tem aqui o Pablo Gabriel. Aí, já colocamos, mas só pra concluir. A gente tem o Pablo Gabriel aqui e tem também o Vitor Gabriel. São duas categorias diferentes, duas idades diferentes, mas quebram pra caramba. Muito legal. Esse daí esse voando. Foi um aéreo do Fernando Azevedo, mais conhecido como Fernando Manga. Ele é shaper lá no segundo distrito e é o shaper da Manga Glass. Esse aí foi no campeonato ou é o aluno seu lá que trabalha com você? Não, foi no campeonato. Pô, você vê a ondinha ali, tava cavada legal, né, mano? Esse é Gustavo, tava cavada, aquela ondinha ali tava perfeita. É, durante o campeonato, o mar oscilou muito. Tá? De manhã tava de uma forma, à tarde ficou completamente diferente. Então, alguns momentos aí facilitaram que os atletas, que os competidores, eles pudessem mostrar o surf deles. Aí tá o Gustavo. Gustavo tava na tentativa de batida. Essa manobra ele voltou, ele acertou. Gustavo também, ele já está conosco um ano desde o início do projeto. O surf dele vem evoluindo bastante. Esse é o João. Esse é o João que tá aqui. São zonas gigantes, mano. E ondinha pesada também. Haja joelho, hein? Porra, eu não voltava não. Eu jogava a prancha pra frente ali, pra não quebrar a prancha, mano. Esse daí é o Andrei. O Andrei tá com 2 meses e alguns dias na nossa escolinha. 2 meses atrás ele tava surfando no soft, no pranchão. E hoje ele já tá com a 5-11. E quem é aquele dali andando sobre as águas atrás, cara? Acho que é Jesus, brother. Aquele ali foi um dos apoios da água. Jet ski, né? Ele estava com stand-up e o jet ski estava um pouco mais atrás. Pode crer, porque o bicho está andando sobre as águas. Literalmente, né? Né? Pode passar. Esse aqui é o Divan. Esse a gente viu o vídeo dessa manobra aí, né? Isso, o instrutor voluntário do Tamoio Surf Club. Aí ele mandou uma batida, uma bela batida. Voltou. Aí ele mandou a rasgada. Ela tá até voando um pouco de água de ali água em volta. Para ver o ar. Uma bela também. Rasgada mesmo. Aí é o Brian vai entrar no próximo bloco, tá aqui conosco. Ele mais também. Uma do Brian. A galera tá quebrando lá, né, cara? Mais um goof. Isso aí, mais um goof. Esse daí já é régula, ele é o Dudu, iniciante também. Começou tem 8 meses e já tá começando a soltar umas batidinhas, já tá começando a soltar umas rasgadas, soltando umas manobras já. Show. Andrei. Pode passar, ó. Esse é o Marcos Vinícius, antes da bateria dele. E aquela ali é a Heloísa, nossa aluna. Elo tem 5 anos e já fica em pé no soft junto com os instrutores. Aí sim. Quando tiver seus 12 anos já vai estar com... Tá quebrando, isso, né? Aí, difícil é tirar da água, tá? Não falou, gosta, que acabou a aula, pouco. Quer ficar mais. Esse é o Kevin. Cara, prancha bonita. Kevin saindo da bateria aí. André Cebola. Com a prancha do André Cebola. Qual a polegada? 5-11 também. Eu surfo, hein? Essa prancha aí me serve, hein? Essa é a Ana. A Ana é a irmã do João.
também participa das aulas, já está começando a apresentar um surf, já saiu do pranchão, já consegue dropar na pranchinha, na shortboard e está evoluindo. Pode passar, Horto. Ah, esse a gente viu, né? Manobra do João. Porra, mas olhando, cara, aquela junção ali, esse você viu o peso da onda, né? Cauã também vai entrar aí daqui a pouco, no próximo bloco. Volta aquela isso aí, olha isso, o peso dessa onda, cara. Fala um pouco dessa onda pra gente. Foi o que você comentou, João, um pouco antes, falando da onda, que ela não é tão grande, mas ela tem pressão. Então, às vezes, bota aí uns 5, 6 dias no mês, o Namar põe uma onda dessa lá na praia. Ensina pra gente aí, mano, como que tu volta uma manobra dessa aí, sem cair e sem quebrar a prancha? Já é costume, já. Joelho, tá em dia? Costume. Porque, pô, eu... É raro eu voltar uma manobra dessa, por quê? Medo de cair e quebrar as pranchas, cara. Sim. Eu bato, olho e... Puf, valeu as pranchas. Isso. Não fico. Tem hora também que quando eu vou mandar essa batida aí, já volto já tomando caixote. Fico em 5 segundos debaixo da água, já volto já... Brian sabe como que é, direto ele também. Ele vem, dá um porradão assim, a hora que ele olha pra baixo... Olha... Plup, sai prancha. Verdade. Fica verdade. Ainda mais na Praia Brava, mano, porque a gente cai na areia. Areia. Cai de areia, areia e pedra, né? Às vezes bem ali no inside que quebra. Isso daí é foto do pessoal do evento. Isso, é a galera do projeto Menelau, a doutora Luísa e o doutor Jorge, que estavam aí fazendo um apoio na área de saúde, resgate, salvamento e operações com jet ski. Pode voltar pra gente aqui, Horton. Cara, então, a gente tem mais ou menos meia hora de programa, vamos puxar rapidinho pro intervalo. Ok. Pra poder entrar os outros dois atletas, então pedir pra vocês se despedirem aí. E agradecer quem vocês quiserem agradecer, cara. Primeiramente, quero agradecer Misael. Segundamente, a todos que me apoiaram no campeonato, no evento. E é isso. E você, Kevin? Primeiramente, eu quero agradecer o Misael, que ele sempre está me esforçando o surf, me mostrando o que é melhor para mim, entendeu? E agradecer também as pessoas que sempre vão... como é que se fala? Te apoiar na sua caminhada. Me apoiando ao surf. Show de bola. Então, rapaziada, vamos puxar o intervalo 2 minutinhos. Já a gente volta com os outros 2 competidores. Diário do Surf. Oferecimento AD. W Rádio Indoor. Max Higienização. E Escola Menino Jesus. Jovem TV, feita pra você. Você já conhece o melhor pet shop e casa de ração de Cabo Frio e região? Pet Shop Bom Camarada. Trabalhamos com diversas rações, como Golden, Premier, Excellence, Dog Show, Grand Plus, medicamentos e acessórios diversos para o seu camarada, sem contar com aquele atendimento especial. Atendimento no WhatsApp 22 99951 5953. Siga nossas redes sociais e participe de um super sorteio. Rua Maninha Carriço, número 8, Jardim Flamboyant, Cabo Frio. E não esqueça, é bem na virada, o Bom Camarada. Seus estofados estão sujos? Está achando que o melhor é trocar por novos? Calma, a Max Higienização e Sanitização tem a solução. Com uma tecnologia de ponta, a equipe da Max pode deixar o seu estofado como novo. Isso mesmo, sofá, colchão, cadeira e tudo mais que precisar. E você ainda pode pagar em até 5 vezes sem juros. Peça o seu orçamento grátis, ligue agora. 21 99676 1873. Fale com o Max.
carioca e contemporânea, a AD Lifestyle está presente nos principais shoppings e praças do país. Há 35 anos no mercado de moda e mais de 70 lojas distribuídas por todo o território nacional. Considerando o ato de vestir como um estado de espírito, priorizamos a utilização de tecidos naturais que permitem liberdade aos movimentos e praticidade. AD Lifestyle, Rua Major Belegar, número 30, lojas 10 e 12, Centro, no Boulevard Canal. Telefones 22-2647-1757 e 99221-1337. E também no Shopping Parque Lagos, Rua Henrique Terra, número 1700, loja 22, Portinho. Telefones 22-2647-7450 e 99259-7407. E voltamos, rapaziada, dois minutinhos aí, como a gente sempre diz, rapidinho, aquele tempo pra beber uma água. Bebeu uma água, Breno? Bebi uma água. Então tá bom. Pedi aqui pros dois se apresentarem, né? Pode se apresentar primeiro, mano. Fala aí, rapaziada. Meu nome é Brian, tenho 17 anos e faço parte do Tamoio Surf Club do 2º Distrito de Cabo Frio. E você, mano? Aí, rapaziada, meu nome é Cauã Gabriel, tenho 15 anos e também faço parte do Tamoio Surf Club. Fala um pouco pra gente, ô Misael, dos dois, em questão de nível de surf e essas coisas. Os dois têm nos surpreendido muito, assim como o João, assim como o Gustavo também, que nós mostramos a foto dele ali. Eles já estão encaixando diversas manobras, já estão acertando cutback, acertando batida, mandando altas rasgadas, puxando aéreos, estão quase voltando de uns aéreos. E são dois alunos também que nós resolvemos abraçar, porque estamos vendo o empenho, estamos vendo a dedicação deles para com o esporte. Pô, show de bola. É uma coisa muito importante aqui, cara, não é desmerecer o surf de ninguém, mas você não sabe o quanto você surfa. Quem sabe é que tá te vendo de fora. É verdade. É uma coisa que a gente sempre fala. Pô, mano, tu viu minha onda? Não. Então não valeu a pena surfar isso aquela onda. É verdade. Porque eu não sei se foi boa ou ruim, né? É, a gente toda vez sai de uma onda, às vezes você manda uma manobra, assim, você acha que é boa, aí você... Ou a pergunta pra mim, pô, mano, foi boa? Ele falou, pô, cara, foi uma merda. Isso, é diferente, pô, jogou a perspectiva água, de quem tá ali vendo. Eu já chego perguntando, pô, jogou água, mano? Não jogou pra jogou, mim, não valeu isso. A pena. E mesma coisa acontece, às vezes você vem e mandou uma manobrinha leve, feia, e aí quem viu de fora foi irado. Aí tu fica assim, pô, mano, tô fazendo tudo errado. Pra mim não dá mais, não. Eu gosto muito de surfar sozinho. Tipo assim, chegar um final de tarde, tá surfando sozinho, que aí eu começo a soltar meu surf, aí... Fica mais tranquilo dentro. Se sente mais confiante quando não tem muitas pessoas em volta, muitas pessoas olhando. Aí no outro dia, já quando tem um monte de gente, o surf tá no pé. Cara, eu surfo... Pra mim já não dá surfar sem ter a companhia não, porque eu gosto de conversar. Se eu estiver sozinho, eu fico maluco, mano. Eu digo pra eles que você tá surfando com mais alguém é questão de segurança, né? Você tá no meio aquático. É um meio que tem diversos riscos, então você tá com alguém ali do lado, é uma forma de segurança, isso te auxilia. Sim. Eles já tiveram palestras com o Sargento Rômulo, palestra de resgate a afogados com pranchas e primeiros socorros. Então eles estão aptos a realizar algum socorro emergencial com algum amigo, algum colega que esteja surfando com eles. Show de bola. Acho que socorro foi uma das coisas que a gente mais prestou aqui na Praia do Forte. É, porque a galera acha que tá rasinho ali, tá maneiro, daqui a pouco quando foi ver já foi embora. Isso. Cara, pega às vezes uma corrente de retorno e fica lutando contra a corrente, ao invés de usar a corrente pra poder sair. Eles acabam lutando contra a corrente, acabam se cansando e ali começa a se afogar. A gente teve um caso desse no Braga, tem uma placa enorme lá ensinando como sai da corrente, e a mulher pega, olhou pra placa e fez assim mesmo. Eu acho que isso daí não funciona, não. Isso aí é mentira. Como pode, né? Ali, aí paga pra ver, aí o que acontece? Dá trabalho pro salva-vida, dá trabalho pro amigo que tá ali surfando, porque era uma coisa que poderia ser evitada, já tá ali informando, olha, correnteza, tome cuidado. E muitas das vezes são pessoas sem preparo que querem se aventurar. Muitas das vezes. Não, e o pior, mano, foi tipo assim, ó, ela parou pra ler a placa,
pra dizer que não funciona, porque geralmente a pessoa nem lê, mano. A pessoa vai embora. Vai embora. Agora, ela teve o trabalho de ler a placa, explicação das bandeiras, porque tem, né? Bandeira roxa é animal grande, bandeira vermelha é alto risco. E tá escrito assim, alto risco, aí em negrito, de morte. Sim, entendi. Tá ligado? Entendi. E aí, leu, eu acho que não funciona não. E foi embora. Eu falei, Brian, tu ouviu isso aí, mano? Ele, pô, mano, ouvi. Infelizmente, eu ouvi. E, cara, falando de segurança no mar, dia 29 a gente vai trazer um guarda-vida aqui, o Juninho, um amigo nosso, pra trocar justamente essa ideia, né? Ele é digital influencer também, e ele vai vir justamente pra gente falar sobre como é ser um guarda-vida, né? E essa questão da Praia do Forte, porque ele trampa a Praia do Forte, trampa Foguete. E, cara, a gente sabe o quanto de gente que roda ali na Praia do Forte. No Braga, a gente já teve uma experiência de morte. Acho que você não tava, tava só eu e o Juninho, um amigo nosso. De a gente tirar um e o outro não dá tempo. Tirar também, mas já não dava mais tempo. Verdade. E a gente começando no surf, não tinha tanta experiência não. E é repentino, né? E cara, vamos focar em vocês, cara. Fala aí pra mim o que, que vocês querem, começando por você, mano. O que, que você quer daqui pra frente, suas metas, tipo, no surf? Bom, minha meta é evoluir cada vez mais. Isso surfar fora, Cabo Frio, Jeribá, Brava no Rado Cabo. Minha meta é essa, cada vez evoluir mais. Buscar novos picos, né? Buscar novos picos, isso aí. E conseguir um patrocínio, que lá onde a gente mora é muito difícil a gente conseguir isso. Foi o que eu falei. Né? É muito difícil a gente conseguir isso. E são muitos jovens com potencial, que muitas das vezes eles abandonam esse potencial deles, porque eles não acreditam que eles vão ter esse sucesso, que eles vão ter êxito. É muito difícil, muito complicado, e o Tamoio Surf Club vem tentando trazer a atenção para eles. Olha, aqui também tem surf, olha, aqui a galera também é dedicada, a galera ama o esporte. Vem cá, olha os nossos alunos surfando. E essa é a nossa ideia com o nosso projeto, com os nossos campeonatos. Pô, cara, eu já falei, a gente trouxe você aqui outras vezes e a gente já citou várias vezes a importância do seu projeto, como de outros, né? Você falou pra gente que começou com pouquíssimos alunos e piscou e tinha 50. Isso. Eu já acho que, tipo assim, com certeza é difícil, não só lá, mas em todas as outras praias é difícil, porque o surf é muito de mídia. Isso. Você tem que fazer muita mídia, porque não é igual um futebol, que o cara vai lá num campo de futebol, um olheiro, pra ver quem tá jogando bem, pra ele futuramente contratar. Não. Sim, correto. Surf é assim, cara, o cara tá ali na internet, porque tipo assim, no surf você não tem só um tipo de patrocínio, você tem Rip Curl, você tem, sei lá, várias marcas grandes. Um patrocínio também de prancha, um patrocínio de roupa. Isso aí, que e legal. Você só consegue isso através de mídia, ou seja, você tendo ali o seu canal ali no Instagram, fazendo ele crescer, fazendo ele gerar, com certeza o resultado vem. Uma pessoa que foi colocada no nosso caminho por Deus foi o Guilherme da Dr. Surf, cara. O Guilherme da Dr. Surf abraçou o projeto de uma forma que a diferença está entre antes do Guilherme e depois do Guilherme, a história do Ramalho do Clube. Eu acho que a maioria dos projetos sociais que ele apoia, assim, ferrenho, né, que ele sempre fala pra gente, aconteceu a mesma coisa. Aconteceu a mesma coisa em Figueira também, eles vieram aqui falar com a gente, né, e ele falou a mesma coisa, questão de equipamento, questão de acreditar realmente no projeto, porque o Guilherme tem isso, né, ele olha assim, aí primeiro ele fica com o pé atrás, aí espera, ele analisa, vai funcionar, cara, vamos lá. E, cara, e o melhor é que ele vai, tipo, sem esperar retorno, né? Isso. Vai de coração e acaba de tendo retorno, né? Porque ele acaba querendo ou não tendo a nossa gratidão, a nossa indicação, quando alguém pergunta. O nosso convívio com ele lá, né? A gente acaba indo sempre lá que dá, olhando prancha. Enchendo o saco dele quase todo dia. Ah, mas tem que encher o saco mesmo. Não pode deixar de encher o saco, não. Outro ponto que eu trabalho muito com eles também é o ponto do psicológico. Nós vamos tentar, mas vão ter obstáculos, vão ter dificuldades, e caso não consiga, caso o sonho deles de ser um surfista amador, um surfista profissional, não vá para frente, eu sempre foco que o surf está trazendo diversos outros benefícios para a vida social, para a saúde mental, para a saúde física deles, e isso tudo ninguém tira. Cara, ele falou das metas dele, mas ele também tem que falar. Então, era o que eu ia falar. Antes da gente perguntar essas suas metas, a questão do benefício, né, da escolinha. A gente vê, pô, as crianças nunca mais querem deixar de ir. Os caras grandes. Isso, verdade. O cara nem, tipo assim, pô, nem preciso mais, eu já sei surfar. Sim, eles já quebram.
Eles estão ali para pegar uma instrução ou outra sobre posicionamento de pé, como é mais fácil mandar um layback, qual é o macete. Aí eles chegam para ter esse tipo de instrução. Mas a real é que eles já surfam. E, mano, mas eu acho que o projeto é mais do que você aprender a surfar. Também isso. Entra nessa parte do patrocínio, porque você tendo ajuda do projeto, mais a ajuda dos rapazes, que tipo, a gente já tem um conhecimento e tudo mais, acho que tudo tem um gancho no outro para você conseguir crescer junto, os dois juntos. Isso aí. Exato. E, cara, fala pra gente aí suas metas. O que você quer? Quer se tornar atleta? Ah, minha meta é se tornar atleta, participar de vários campeonatos, surfar fora. E o que você tá fazendo, mano, pra correr atrás? Tô se esforçando, surfando quase todo dia agora. Eu tinha parado de surfar porque eu tinha desanimado, mas agora eu tô voltando. A surf acontece, eu acho que todo esporte, mano, tu dá uma desanimada. Dá uma desanimada. Aí sempre tem um amigo que vai lá e fala, não, mano, vambora. Aí, precisa de alguém não. Ali pra te motivar, pra... Vambora, vem comigo, vamos pra água. E ali você vê que realmente é o que eles gostam. Quem que te motiva, mano? O Braia. Vocês que surfam junto, então, né? Eu acho que há 4 anos atrás, eu surfava muito sozinho. Aí eu fui... Aí ele é meu primo, né? Morando perto da minha casa. Aí eu peguei, vamos surfar. Aí começamos, ele ficava todo bobo, porque ele ficava em pé. Aí começamos todo dia. Tinha dia que 5h40 da manhã ele tava me acordando, jogando água no rosto. Eu sou muito fominha. Muito fominha. Eu sou fominha também, mano. Esse aqui é fominha. Eu ligo pra ele 5h30 da manhã, ele fala, mano, deixa eu dormir mais meia hora. Hoje ele me ligou 5h da manhã, eu falei, pô, mano, só quero mais meia hora, deixa eu dormir meia hora. Deixei ele dormir mais meia hora, deu meia hora certinho, liguei. Vambora. Já dormiu só meia hora. Pronto, com o John vestido, a prancha já toda parafinada. Aí, também, 5 minutos depois eu tava na casa dele. É. Cara. Mas também dá 5 horas da manhã, meu olho já faz assim, ó. Aí já abre o celular, olha, tem onda? Não tem. Aí volta a dormir. Ou então vou trabalhar, né? Isso aí. Mas uma coisa que evoluiu muito e tem ajudado é essa previsão. Quem surfou um tempo atrás aí tinha muita dificuldade nessa previsão. A previsão não era tão assertiva como está sendo hoje em dia. Cara, a gente não está sendo patrocinado, mas eu vou falar para vocês aqui da região dos Lagos. Waves Now. Não é só na região dos Lagos, não. Tem vários picos. Tem São Paulo, tem Bahia. É. Cara, bota lá, Waves Now. De repente, faz o login lá pra de repente ver. Chega lá em Unamar. Provavelmente vai também. Chegar em Unamar. Irado. É uma câmera que eles, botam num poste, em parceria com algum quiosque. Vou perguntar se tem algum quiosque ou pousada. Pra você poder fazer essa ponte. Entendi. Entendeu? Eu entendi. E aí vocês conseguem ter, tipo, tempo real. 24 horas ali, a condição da onda, vai ter uma câmera assim, pré-posicionada para vocês olharem. E aí você vai ter 100% de certeza como que vai estar a onda antes de você chegar na praia. Cara, muito irado. Uma ideia nota 10 mesmo. Cara, e vou te falar, a qualidade é tão boa que de noite você enxerga. Olha só. De noite. Hoje, 5 horas da manhã, eu abri, fui olhar, tava de noitão. Falei, pô, não tem onda no forte, vamos para Praia Brava, graças a Deus. Isso. Porque eu não queria surfar no forte hoje, não. Sim. E... se quiser patrocinar a gente, rapaziada, ó, contato tá aí, só fala com a gente. Mas, cara, qualidade pra caramba, de verdade. Facilitou Virado. Muito, porque antes a gente via a previsão e ia seco. Beleza, vai ter e onda. E tem a previsão a longo prazo também? Ou é só a previsão? Não, é só ao vivo na hora. Não, é na hora. É ao vivo só. Legal, show de bola. A gente via a previsão muito no Surf Guru. Ou no Indie Finder, né? Eu via também no Indie Finder. Eu acredito que lá em Tamoios o Surf Guru seja o mais conhecido, né? O mais procurado pela galera de lá. Cara, eu não gosto muito do Surf Guru porque ele atrasa. Se ele disse que a ondulação vai entrar amanhã, pode esperar uns 2 dias aí e ela entra, tá ligado? Valeu. Aí o Windfinder, ele é mais sobre vento também, mas ele acerta, cara, de um jeito, só que eu não sei ler aquela parada. Aí geralmente eu pergunto... É muita seta, né? Geralmente eu pergunto ao Sorriso, né, que é um cara de Cabo Frio, ou aqui, o Babu. Chega o Babu, onde vai ter onda amanhã? A gente sempre faz isso, onde vai ter onda amanhã? Tal lugar, a gente vai e tá clássico. Tá clássico. Isso aí, perfeito. Ele trabalha no pico certo atrás, nos bastidores ali. Ele é o dono do pico certo, escondido. Cara, a gente ainda tem mais algumas imagens. Pedi pro Orton aí já deixar preparado aí pra mostrar pra rapaziada. Pode colocar aí, Orton, se já estiver pronto. O homem é o bala. Aí, ó, da onde a gente parou exatamente. Se você quiser falar quem tá nessa foto, cara, pode ficar à vontade. É o Dr. Jorge e a doutora Luísa do Projeto Menelau. Ficaram responsáveis pelo suporte aí, a saúde, resgate e operações com jet ski. Pode passar pra gente. Aí foi a entrega da premiação iniciante...
foi a entrega da premiação estreante. É uma bicicleta cedida pela Bike Ramos. É, nós temos ali o primeiro colocado Matheus, segundo colocado Andrei, com um quadro irado do surf. Terceiro colocado foi o Gustavo. E o quarto colocado eu não tô vendo nessa foto ali. Kaique. Quarto colocado, Kaique. Não, Kaique foi iniciante, não foi estreante. Pode crer. Ali o Guilherme, da Doctor, foi nos levar a premiação no domingo. É, chegou lá cheio de premiação, com uma prancha autografada pelo Vitor Ribas. É, inclusive, eu tenho até que dizer para ele que eu esqueci a caixa e que depois eu levo lá para ele. Valeu? Show de bola, e aí, Guilherme. O portal, grande abraço. Né, mano? A entrada do evento ficou top, cara. O portal com o nome dos comerciantes, dos empresários, que nos ajudaram a realização desse evento. Ali está, se eu não me engano, a Geilda, da Emprelagos, que ficou responsável aí pela organização. Show de bola. Aí a pranchinha do Vitor Ribas. Essa aí foi a categoria que deu o que falar na cidade e que tem gente comentando até hoje o 0,1 do Edivan em cima do Fernandinho. Essa foi 0,1 a prancha do Vitor Ribas é aquela preta ali? É, a preta. Isso, tá até autografada por ele ali no canto esquerdo. Em cima do RM ali, tá o autógrafo. Cara, dele. Se eu não me engano, ele surfou com essa, não tenho certeza. Eu não sei se ele já usou essa prancha. Não, não foi essa não. Essa é uma 6-2, não é? 6-2, porque eu acho, essa prancha. 6-0. Ele surfou com uma prancha preta nesse swell do Potira e ele tava... Cara, eu nunca vi ninguém surfando, nem no campeonato em Saquarema, ninguém surfou igual a ele. Irado. Absurdo. Se eu não me engano, aquele surfou nesse dia foi uma 6-6. Acho que foi. Não foi uma 6-0, não. Aquele em segundo lugar, segurando o quadro, é o Fernando Azevedo, Manga Glass, que foi aquele que mandou o aéreo da primeira foto. Pode vocês crer. Perguntaram. Em terceiro lugar está o Luiz Gustavo. Luiz Gustavo tem 11 anos, já está competindo os campeonatos pela FESERJ. E o Gustavo em quarto lugar. Gustavo é aluno nosso do Tamoio Surf Clube. E assim como o João, como o Cauã e como o Brian, também já está apresentando um surf que está se destacando no meio dos outros alunos. Com quantos anos? O Gustavo tem 15 anos, ele está surfando com a gente tem um ano, mas se eu não me engano, o Gustavo já estava uns 6 meses a um ano já por conta própria. Pode crer, sozinho. Pode crer. Gustavo é o de camisa branca ali? Não, o Gustavo é o de camisa preta lá atrás, ó. Que eu já tava assim, o de camisa branca é o Luiz Gustavo, ele tem 11 anos. Eu já tava assim, com um moleque daquele tamanho, com as cascas grossas. Que eu passei pra você, eu não sei se vai passar aí um vídeo dele mandando uns cutback, mandando uma rasgadinha. Eu vou pedir pro Orton colocar ali pra gente. Pode ir passando, Orton. Essa é a entrega da premiação da categoria Júnior. O João levou essa categoria em primeiro lugar, levou uma prancha da Hugo Bastos, uma prancha que era da Agatha, competidora também, que tá aí direto correndo os campeonatos. Em segundo ficou o Brian, em terceiro ficou o Cauã e em quarto ficou a Camila, irmã do João. Pô, isso aí foi marmelado, hein? Não, foi não. Marmelado isso aí. Eu resolvi trazê-lo justamente por esse pódio, porque o surf deles tá se destacando no meio dos outros alunos. Eles estão demonstrando uma qualidade, uma leitura de onda muito boa. Até mesmo para competidores e para alunos que não passaram tanto tempo assim surfando em mares diferentes. Pode conhecem crer. Mais ali a casa deles, que é o Unamar. Cara, e acaba sendo uma forma de recompensa também, né? Você levar eles para onde você vai, né, cara? Sim, sim. Acaba exatamente. Motivando mais. Eu sirvo de motivação para eles no esporte, eles servem de motivação para mim na vida. Pode crer. O meu filho faz parte do projeto, meu filho tem 5 anos, meu filho tinha um medo enorme de barulho de onda. Quebrou onda, bateu barulho e não queria nem botar o pé na água. Hoje o meu filho já fica no longboard com o instrutor impulsiona e ele já fica em pé, já faz até umas firulazinhas em cima do long. Show, show de bola. Orton, você pode separar pra gente os vídeos que ainda não foram? Se repetir, não tem problema, a gente fala de novo. Eu vi que ele colocou umas fotos ali do café da manhã também. Colocou. Nós fizemos um café da manhã reforçado para todos os alunos, todos os competidores, para os juízes, para os pais também. Nós fizemos também sorteios de restaurante, sorteio de desconto em cursos de inglês. Foi até a KNN
que ofertou 40%, 50%, 70% de desconto para os nossos alunos estarem ali tendo uma facilidade em aprender uma nova língua, porque nós sabemos hoje em dia, até Gabriel Medina, até Felipe Toledo, Ítalo Ferreira, na hora da entrevista eles vão lá e demonstram que tem um conhecimento da língua inglesa, e isso é muito importante para eles também. Pô, a gente vê muito, o inglês realmente é muito importante, a gente vê muitas escolas de inglês patrocinando os atletas, né? Isso. E, cara, essa questão do inglês é osso, eu tenho maior vontade do inglês, mas ao mesmo tempo eu tenho maior vontade de aprender espanhol. Aí eu fico ali, eu sei um pouquinho dos dois, mas não sei nada de nenhum. Cara, assim, inglês é a língua universal. Você pode ver que pós-bateria, a galera não fala. Fala português quando tá no Brasil. Não, independente do país, eles falam primeiro o inglês e depois o... Isso aí, essa é a importância do inglês, mas não só para isso. Na vida profissional também, mesmo que você não siga como surfista profissional, isso já é um levante a mais na sua carreira. Você com certeza vai receber alguma coisa a mais por você saber falar inglês. Porque você tendo a comunicação, hoje em dia é tudo comunicação. Isso. Você sabendo se comunicar e falar bem, tá tranquilo. Você já consegue ultrapassar muitas barreiras. Pode conseguir a foto com um atleta profissional por saber falar inglês. Foi o caso do Ethan. Que inclusive ganhou o de FSB agora. Muito maneiro. Eu tava em Saquarema, eu cheguei pedindo, assim, educadamente pedi para tirar uma foto com ele. Ele tirou, o Guilherme não quis tirar. Dei positividade para ele e seguimos o caminho. Aí ele... Foi bem no campeonato. Foi bem no campeonato. Quem foi nos visitar no campeonato foi o André Pássaro, também é surfista profissional. Conheço. Ele foi lá de surpresa, ele não falou nada, simplesmente apareceu, chegou lá e foi surpresa para a galera, principalmente para os jurados, que os jurados já conheciam das antigas. E não acreditaram, cara, você veio, você não falou nada, chegou de surpresa e tal, e foi a sensação também. Nós tivemos a presença de uma profissional de stand-up, cara, que compete desde 1992. E muito obrigado pela presença. Porque a gente aqui em Cabo Frio, a gente tem uma profissional do stand-up, que é a esposa do Américo. Eu não me lembro o nome dela, não lembro se é Helena, mas eu acho que é alguma coisa assim, que é um monstro, cara. Mas, obrigado. Tipo, um monstro de... Ela começar a remar lá do foguete e vir de explosão até aqui o canal aqui. Maneiro dentro. Demais. E tipo, um monstro mesmo. Você vê ela remando, parece que ela, sei lá, esqueceu o filho na escola, esqueceu. a casa dela tá caindo, ela precisa chegar lá, porque é muita Isso força aí. Que ela faz, cara. E ganha tudo. Casca grossa de Arraial do Cabo. O pessoal aí deve conhecer o Américo também. E quando você vê a velocidade que o stand-up pega numa onda, irmãos. Tem que ter coragem ali, porque é uma velocidade muito maneira, muito boa. Aqui em Cabo Frio a gente tem pouco stand-up, né? A gente tem o mais conhecido surfista, assim, que é o Shawei, né? Um parceiro nosso foi até pra Bali esses tempos aí. Pouco entre aspas, né, cara? Vai depender da condição da onda do dia da semana. Se você, este sábado, esquece. Eu só conheço ele, eu só conheço o Shawei e o H. Brito e só. Porque tem a galerinha chata que surfa de não, stand-up. Mas aí, mas eu tô falando, tipo assim, o surf mais progressivo. Não o pessoal que tá marolando ali na você tá falando de quantidade. Porque tem os coroa também, né, que vão pro stand-up. Tem. Lá no Namar nós temos alguns que já surfam há mais de 30, 40 anos. Alguns deles eram surf de pranchinha. E hoje eles preferiram um surf mais desenhado, com pranchão. Um surf mais lento, sem muito impacto. Cara, eu vou te falar que o surf de pranchão dá pra... A gente tem o exemplo do Phil Hasman aí. Não, dá pra mandar. Porque dá. Eu gosto, é difícil, eu tento. É difícil. Às vezes de 9,3, 9,6, mano, eu tento. Eu venho, se eu vejo que um dia vai dar, eu bato. Sabe o que aconteceu comigo, cara? Eu dropei com 9 pés de fibra e veio o retrocesso da onda. Subiu um quebra-molão. Aí eu falei, ah, não. E eu tava descendo ainda, tava pegando aquela velocidade. Eu preparei a base e joguei. Mas saiu da água, irmão. Foi pro alto. Mandou um óleo. O pessoal tava olhando lá, ficou assim. Eu falei, isso é uma vez na vida. Nunca mais acontece. Para as condições acontecerem de novo, igual aconteceu, muito difícil. Foi na hora do drop, tu desceu, tá pegando velocidade, o quebra-mola veio da onda da frente. Subiu, impulsionou o pranchão pra cima. Aí tu manda, mas se tu falar, pede, manda de novo. Não manda, irmão. Difícil. Não manda. Cara, o Orton, você tem mais ainda tem mais algum vídeo aí, Orton, pra gente mostrar ou já foi tudo? O Orton tá confirmando ali que já foi tudo. Irado. A gente tem mais 4 minutinhos de programa. Pedir pra você agradecer, né? Pros dois agradecerem também e falar o que quiser falar, cara. Agora o tempinho é de vocês. Tá.
eu gostaria de agradecer a todos que têm nos ajudado, que ajudaram a realização desse primeiro campeonato de surf do Tamoio Surf Club. Agradecer ao Guilherme, ao Brian, por a oportunidade de estar falando um pouco sobre as nossas atividades, estar trazendo os nossos alunos aqui. E deixar um recado para todos os comerciantes, todos os empresários. O Tamoio Surf Club abraçou a causa desses alunos. Nós acreditamos no potencial deles como atletas. E eu deixo aqui a oportunidade para quem queira nos ajudar, queira ajudá-los. Não pedimos dinheiro, é material, é prancha, são itens e acessórios que eles precisam para a evolução deles. Assim como, às vezes, nos ajude a levá-los a surfar fora, pegar uma praia diferente, fazer uma inscrição deles em algum campeonato. É o que nós pedimos. Valeu? Mais uma vez, gratidão por tudo. E agora eu deixo a palavra com eles. Pode agradecer aí, mano. Eu agradeço o Misael, que está aí todo dia com nós, falando com nós, para nós focar mais, entrar mais sério. E agradeço a rapaziada também da escolinha que todo dia tá lá me vendo surfar lá, tá acreditando no seu sonho, né? Isso aí. E você, mano? Também agradeço primeiro a Deus, depois o Misael, que deu essa força pra gente aí, que tá todo dia lá nos ensinando cada vez mais, professor de educação física, questão física, e é isso. Show, mano. Ele tá falando do restante da equipe, né? Do instrutor Anderson, professor de educação física, a Elisângela, porque é toda uma equipe preocupada com a evolução desses alunos. Porra, show de bola, cara. A gente vê aí a maioria das escolinhas, né, seguindo esse mesmo rumo que você tá seguindo, né? Só que, cara, são o quê? 50 alunos que você tem? São 50 alunos frequentemente, que estão toda semana na aula. Que são fixos, né? Se contar quantos alunos no total comparecem, nós temos em torno de uns 80, 85 alunos. Imagina você gerenciar isso de gente, cara. Uma pessoa só é complicado. Não, e ainda ter tempo para focar nos moleques, selecionar ali e levar para os campeonatos. Isso. Realmente tem que ter uma formatação ali, um fluxograma das aulas para que isso ocorra de maneira segura, né? Os alunos mais evoluídos, nós sempre pedimos para um instrutor ficar com eles na água, e enquanto os menores ficam com os outros dois instrutores ali no inside, fazendo trabalho no pranchão. E a todo momento está o professor de educação física, está a Elisângela, providos de buzina, providos de apito. E também contamos com a presença dos salva-vidas, do Corpo de Bombeiros, que é a marca do pico, né? Até o pico é pico. Poxa, do bombeiro, sabe, justamente por isso. Sexta que vem, se rolar onda, eu vou arrastar Guilherme pra nós dar uma queda lá. Show de bola, espero vocês. É o dia da folga. Mas tem que ser de manhã cedo. Só chegar, de só manhã. Chegar, tamo lá todo dia. E aí, se tiver pequeno, eu vou roubar uma pranchinha sua lá grande. Irado. Manda mensagem antes pra ver como é que vai estar, porque a gente não tem noção de como vai estar a condição de lá. Show de bola, mas pode deixar. Manda pra gente, a gente aparece lá. Valeu. Olha, vai cobrar aí, rapaz. Mas eu vou aparecer. Ele vai ficar na expectativa de cair com vocês. Já é. Show? Dependendo do bateriazinha. Tamanho. Pô, mas aí vai depender do tamanho do mar. Com o Guilherme. Vai surfar com o Guilherme, porque eu não surfo pra isso. Eu já deixo claro que se tiver pequeno, irmão, aí é com o Brian, eu não assumo esse. Você fala que não surfa pra isso, mas eu vi uns videozinhos seus lá na Brava, irmão. Mandando umas manobras maneiras. É massa, pô. Moleque, é isso aí. É humildade. É isso aí, 10. E aí, Brian, vai pedir, agradecer alguém? Agradecer a rapaziada aqui que disponibilizou o tempo de vocês pra estar aqui com a gente. Isso é muito importante pra nós. Ter vocês aqui com a gente, contando um pouco da história de vocês, porque a gente gosta de ouvir histórias e contar histórias também, porque o mundo, a gente só vai levar isso, né? Isso aí. A gente vai levar mais nada, vai levar a história que a gente conheceu, levar amizades pro outro mundo, quem sabe, né? A gente não sabe se vai renascer de novo. É. Então, isso que eu prezo. Então, agradecer a vocês que disponibilizaram o tempo de vocês, agradecer ao Guilherme e a todos os nossos outros patrocinadores que estão sempre com a gente. Show de bola. Rapaziada, é isso. Obrigado, Misael, aí, pela atenção que você sempre dá lá no WhatsApp. Valeu. Falar o que eu sempre falo. Sempre que precisar, cara, pode vir aqui. A gente está de portas abertas. O que eu falo para todo convidado aqui. Qualquer evento que for ter daqui para frente, a gente está disponível aqui para divulgar, para ajudar, né? Gratidão. Informar a rapaziada. E, como o Brian disse, o dia que a gente puder, se Deus quiser, na sexta-feira que vem, a gente vai colar lá para conhecer pessoalmente isso aí. Show? Show de bola. Rapaziada, falar para vocês, como a gente sempre fala, sexta-feira, né? For beber, não dirige.
Ou se for beber, fica em casa. Fica em casa. E vou dar o exemplo, né? Que a gente tem uns amigos que sofreram um acidente aí, não estavam correndo, mas tava, pô, se quebraram inteiro. Então, cara, não passa por isso. É. Evite. Evite passar por isso. Principalmente você do surf. Você sabe que se você se quebrar, já nunca mais é a mesma coisa. Não volta. E é isso, rapaziada. Muito obrigado. Mais uma sexta-feira aí com vocês acompanhando a gente. E até sexta-feira que vem, né? Isso aí. Valeu, rapaziada. Vamos falar aquela parada que o Wharton sempre pede pra gente falar e a gente esquece. Já até esqueci. Jovem TV, feita pra você. Valeu, rapaziada. Tamo junto.